Do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Segunda parte da ordem do dia, primeira fase. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação em plenário. Projeto. Primeira fase, discussão, projeto de lei 878/2023, primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a prestar contra a garantia à União em face das garantias por ela oferecidas nas operações de crédito externo a serem celebradas pelo Banco de Desenvolvimento do Estado de Minas Gerais S.A. junto ao New Development Bank. Governador Romeu Zema, discussão e votação de parecer sobre emendas apresentadas em plenário. Parecer sobre emendas 1, 2 e 3 apresentadas em plenário ao projeto de lei 878/2023, de autoria do governador do Estado, encaminhada a esta Casa por meio da mensagem 35/2023, o projeto de lei em análise autoriza o Poder Executivo a prestar contra a garantia à União em face das garantias por ela oferecidas nas operações de crédito externo a serem celebradas pelo Banco de Desenvolvimento do Estado de Minas Gerais, junto ao New Development Bank. Preliminarmente, a matéria foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma original. Esta Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária ratificou o entendimento da comissão que a antecedeu e opinou pela aprovação do projeto na forma original. Na fase de discussão da matéria em primeiro turno, foram apresentadas em plenário as emendas 1, 2 e 3 de autoria do deputado Sargento Rodrigues, as quais vêm a esta comissão para dela receber parecer nos termos do artigo 188, parágrafo 2º do Regimento Interno. A proposição e análise autoriza o Poder Executivo a prestar contra a garantia à União em face das garantias por ela oferecidas nas operações de crédito externo em moeda estrangeira a serem celebradas pelo Banco de Desenvolvimento do Estado de Minas Gerais, BDMG, com o New Development Bank, até o equivalente a US$ 200 mil. Tal operação destina-se ao Programa de Financiamento à Infraestrutura e ao Desenvolvimento Sustentável no Estado de Minas Gerais e a contra-garantia será constituída pela Receita Tributária do Estado e pela... Sim, US$ 200 milhões. E a conta-garantia será constituída pela Receita Tributária do Estado e pela parcela de Receita Tributária da União a ela repartida ao Estado. Na fase de discussão do projeto em primeiro turno, o deputado Sargento Rodrigues apresentou 3 emendas. A emenda número 1 pretende estabelecer as áreas que serão financiadas com os recursos decorrentes da operação de crédito por meio do Programa de Financiamento à Infraestrutura e ao Desenvolvimento Sustentável no Estado de Minas Gerais. E em que pese a nobre intenção do parlamentar, a emenda ora analisada não merece prosperar nesta Casa, uma vez que pode, em última análise, limitar o escopo do programa que será beneficiado pelos recursos. A emenda número 2... propõe o acréscimo de um artigo para determinar o envio de informações sobre a execução do Programa de Financiamento à Infraestrutura e ao Desenvolvimento Sustentável no Estado de Minas Gerais, à Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária desta Casa. A emenda em tela tampouco pode ser aprovada, pois seu conteúdo guarda similaridade com o dispositivo na Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO, que determina que o BDMG elabore e mantenha atualizados em sua página na internet demonstrativos da aplicação de recursos pela instituição. Por fim, a emenda 3, que busca modificar a data de vigência da norma, deve ser rejeitada, visto que não se coaduna com a necessidade da implementação da medida proposta, tão logo a proposição seja sancionada. Conclusão, diante do exposto, opinamos pela rejeição das emendas 1, 2 e 3 apresentadas em plenário ao projeto de lei 878/2023. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Projeto de lei 1114, primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a receber do município de Conselheiro Lafaiete, mediante dação em pagamento, o imóvel que se especifica. Governador Romeu Zema.
Por meio de mensagem 42 de 2023, o governador do Estado enviou a esta casa a proposição em epígrafe que autoriza o Poder Executivo a receber do município de Conselheiro Lafaiete, mediante dação em pagamento, o imóvel que se especifica. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto da forma do substitutivo número 1 que apresentou. Em análise de mérito, a Comissão de Administração Pública ratificou o entendimento da comissão que antecedeu, opinando pela aprovação do projeto na forma do substitutivo por era apresentado. Bem, agora a proposição a esta comissão para dela receber parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, 7 do Regimento Interno. O projeto em tela pretende autorizar o Poder Executivo a receber em pagamento do município de Conselheiro Lafaiete o imóvel na área de 35.613,65 metros quadrados, situado no local denominado Morro da Mina, naquele município registrado sob o número R7-202-91, livro 2BV, no cartório do primeiro ofício de registro de imóveis da comarca de Conselheiro Lafaiete. Na mensagem 42-23, que acompanha a proposição, o governador justificou que a transferência do imóvel seria título de dação em pagamento por dívida oriunda do inadimplemento do município no convênio 306-2009, pactuado entre o Estado de Minas Gerais e cujo objeto era a construção do pronto-socorro municipal de Conselheiro Lafaiete. A mensagem ressaltou que a Secretaria de Estado de Saúde manifestou interesse na operação em tela para continuidade das obras e de construção do Hospital Regional de Conselheiro Lafaiete. A Comissão de Constituição e Justiça não encontrou óbices à tramitação do projeto em análise, mas apresentou o substitutivo número 1, com a finalidade de adequar o texto à técnica legislativa. A Comissão de Administração Pública ressaltou que a proteção do interesse coletivo é princípio de observância obrigatória pela administração do Estado e que esse requisito é cumprido no projeto, considerando o intuito de ampliar o atendimento médico-hospitalar à população da região. No que cabe à análise desta comissão, destacamos que o valor da dívida confessada pelo município na lei complementar do município de Conselheiro Lafaiete, número 156, de 2022, é de R$ 23.634.990,54. Esse montante é inferior ao estimado imóvel, conforme as informações constantes no processo, que instrui a proposição que avalia em R$ 25.973.516,77. Assim, de acordo com os dados fornecidos, não há impacto negativo para as contas públicas. Destaque-se que tal dação em pagamento foi prevista em acordo homologado no âmbito do Destrava Minas, programa lançado pelo Tribunal de Justiça de Minas Gerais, com o objetivo de reativar obras públicas estaduais paralisadas por questões judiciais no âmbito da ação civil pública 501-090-61-2017-813-0183, que tramitava na comarca de Conselheiro Lafaiete desde 2017. A ação discutiu o convênio para a construção do pronto-socorro municipal e posterior alteração para o Hospital Regional. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1114/2023, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Encerra essa discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontra. Está aprovado. Projeto de lei 1195/2023, primeiro turno. Altera a lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado e da outras providências, retirado por falta de pressuposto do regimentais. Cumprida a finalidade da reunião, a presidente agradece a presença dos parlamentares, desconvoca a reunião extraordinária de hoje às 14h30, convoca os membros para a próxima reunião, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.